Cita. The pass for us. Will Sheila help us? Difícil. Oh, desgraçado. Difícil, está difícil.
sgrassato. Eita! Consegui! Desgraçado. Vai na pedra. Puta. Vai nas pedras, esse. Que diacho. Au!
Poi si passa la spada. Si passa la spada, adesso. Ah, ma sono aspetto se si passa. Puta, ma ti sono aspetto então. Ah, decorei então. Ai ai ai, também tem essa droga. Puta que pariu. Que bichinho miserável. Oh, bicho miserável. Esse bichinho vai. Tô nem aqui que ele vai. Eu não sei, bicho. Ah, acho que ele vai nesse caminho aqui. Onde que você foi, bicho miserável? Au! Acho que ele vai sim, bicho. Esse é esse caminho, então. Ah, ele segue esse caminho. Ah, decorei. Então ele segue esse caminho aqui. Tudo que estiver atrapalhando, ele vai... Puta, vai aqui. Au! Pula. Ah, aqui também vai um bicho miserável. Au! Uma namorada.
la cane. The eggs are all free. Two dragons are born today. Sheila's my hero. Dentro. Thank you.
aqui? Eu quero que ela suje meu. Eita. Cara, 3 caras não consegue competir dele, cara. Follow me, Spyro. The worthy gig awaits you. The sky shall be yours. Thank you.
Desgraçado. Toma. Tá difícil isso. Esses potes são sérios. Oh, bicho miserável. Quer ganhar de mim. Não, desisti. Ainda não, que difícil. My tactical instincts told me the sorceress would attack you here, so I flew in to help out. It seems my rocket launchers don't affect this creature, but I can assist you by dropping ammunition. Now get in there and fight the good fight. Yeah.
Merda. Está difícil. Puta meu. Olá.
Colobi. Puta merda. Puta merda, entendi. Tá desde o começo? Não tem jeito, puta merda. Não tem jeito. Vou botar de novo. Oh, meu Deus. Puta merda. Deixa o controle, é difícil jogar essas partes, né? Aí. Thank you.
bicho miserável. Puta, mano. Puta, mano. Oh, meu Deus. Nossa. Puta merda. Que bicho miserável. Meu Deus, que bicho miserável. Ai, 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 só um atacado já morre. Ah, é só uma tacada de amor. Não dá nem pra aproximar dele. Se aproximar dele, ele taca. Se eu tacar, ele taca o... Ô, caramba. Ai. Puta merda. Ai. Puta merda. Puta merda. Puta merda, sai daí, bicho. Ai, ai, ai. Puta merda! Vai ter que pôr pro lado. Consegui.
céu, bonito. Eita, que alegria. Bonita. Música cabeludo, pode ir.
invincible, but only for a short while. Use it. Eita. Seu. Again, Spyro, that naughty sorceress has stolen the professor's rocket plans, and I'm on a secret mission to find them. Handel was supposed to meet me here. Hey. Thank you.
chissà qualche. You'll have to use this cannon to get across here. Simply climb aboard. As for me, I just have to free my mind. Thank you.
Cadê o? O não caiu. Onde caiu o ovo? Onde caiu o ovo? Aqui não. Algum lugar nasceu, caiu o ovo. Não. Não sei que algum lugar caiu o ovo. Thank you.
Sugar.
Oh, meu Deus. Vamos pegar ele. Você vai recuperar. Acho que ele recupere a forma dele. Pode deixar ele recuperar. Consegui ele. Puta merda. Puta que... Não vai recuperar as pernas. Tá recuperando as pernas. Puta merda. Ai, meu Deus. Desgrima. Ele tá recuperando as pernas, olha. Puta, tá com perda da perna. Meu Deus. Puta merda. Acho que ele recupera a perna. Se eu recuperar a perna, eu tô fodido. Só a cabeça, falta uma cabeça, só a cabeça, só a cabeça. Puta, right.
difícil, yo tengo un motita. Busca sitio. Ai ai ai, onde é que tá? Ali. Só que vai nascendo pena. Recuperar as pernas. Ah, ele tá recuperando. Oh, desistiu de sair, né? Tá difícil isso. Puta, tá pensando mais, mano. Como é que eu cresci tão rápido? Puta merda. Não desisti dessa fase. É difícil essa fase. Vai. Tira fogo nele. Olha como que tá nesse, mano. Tá muito difícil isso, né? É, tudo bom. Desistir essa fase tão difícil. Esse.
mais criança. Sorceress has a real prize on her hands here. It took 24 Rhinox to capture this dim-witted. Where are you getting all this money, Spyro? It's not just lying around on the ground, is it?
snowballs. Now they've gone and turned on me. Another comb! Great! I bet we could call... Thank you.
Please. Grant you a special power as long as you stay in our world. Entendi. Muito engraçado. Entendi o negócio. Thank you.
Boom. Oh. Eita puta merda. Eita. Eita. No. Thank you.
ali. Ah, Spyro. I've just received word from my little brother. He appears to be having some trouble with the Yeti. Fat dumb Yeti took my ball. I told him to give it back or you'd kick his lousy butt, but he wouldn't listen. Oh, I know you do it. Go and show him not to mess with us. Remember to block his eye punches and hit him low when he tries to block. Showed him. Hey, wait a minute, this isn't my ball. You should go back and kick his butt again. Make him give me my ball back. And kick it. This time it'll be a free rap match, and when you win, don't let him send you off with a stupid egg. Thank you.
aren't you? As you probably know, Frozen Altars is the birthplace of the great sport of cat hockey. Today's match is sold out, of course, but I just happen to have a spare ticket that I'll sell you for, say, a teensy-weensy markup. Spyro, it should be a thrilling match. In fact, I've even placed a little... I challenged a run. Consigo passar um refúgio. Merda. Oh, caralho. Ai. Não faço, pô. Puta merda. Well done. I think you deserve to keep the Champions Cup. Where is the movie?
Desgraçado. Só isso. Agora eu posso ir embora. É difícil jogar, né? Completíssimo, mano. Completíssimo. Thank you.
corporate wizards of Felinia have stormed our castle and captured our princess. If we don't stop them right away, they'll force her to marry Prince Azrael. Princess will be forced to marry that loot. Spyro, today is your lucky day. The wizards and I have worked out a little deal. If you simply pay a small toll... You have chosen wisely, Spyro. I'll tell the wizards to raise the steps immediately. And, best of... There is no time to lose. Prince
Azrael and his cat armies are about to steal our poor princess. Consegui. You can have this egg if you don't tell anyone where we went. Bolsonaro não só quer ser presidente do seu governo, está fazendo a mamata, primeiro para manter a mamata, segundo, para manter a vestuária lá, terceiro, para manter a turmira lá, para não fazer nada.
Cai uma porra, tá? Cai um pouco uma coisa na casa, tá? Porque alguém falou, thank you.
Chegar lá em cima. O
porra. Passou?
passarinho. Quero ajudar com o passarinho. Como faço isso? Mas pra ajudar com o passarinho. So, I see those rocket launchers are for show after all. Well, I just hope your accuracy is better than your punctuality, because there are still a lot more witches in the temple. Admit, James, I am impressed. There are still a few witches left, though, and this time they mean business. They even... Those rocket launchers aren't just for show after all. Well, I just hope your accuracy is better than your punctuality, because there are still a lot more witches in the temple.